é assim, ó, na diagonal. Não, não, nem vou no banheiro, não. Vai no banheiro? Não. Chegamos a um ponto importante da de Parnaíba. Banheiro. É o Defecator. Ó, veja a fila pro Defecator. Olha lá quem tá lá na fila. Olha lá, o Márcio tá na fila. Como sempre é Brasil, né? A tradição de fila, até pra cagar, vou mijar, né? É. E os caras se matando lá. Acabamos de fazer a descoberta. Acho que o museu é aqui, né? Não, é do outro lado, mas é. Eu vi na placa lá embaixo. É tudo proibido de estacionar, hein? Viu? É tudo proibido de estacionar, hein? Bom, é bom que já se tomar a multa, nós já tomamos coletivo já. Hein? A multa coletiva, ela psicologicamente dói menos. É não, Marcio? Olha pra nós. O que você acha da multa coletiva? Vamos adentrando, isso pode ser um castelo mal assombrado, deixa eu ver, atrativos, como diremos. Antiga casa do engenheiro-chefe da teoria é a briga hoje, um dos principais museus da vila. Funcionamento, terça, ou seja, funcionamento, Momento cultural, Brasil, se não cobrar... De terça a sexta, com agendamento, sábado, domingo, feriado, das 10 às 16. Sessões a cada 30 minutos. Bora dar uma olhada só. Márcio, fala a altitude acima do nível do mar que você acha que tem aqui. Vamos dar palpites, depois a gente olha. 300 metros acima do mar. 300? Ah, não sei. Santo André é quanto? Santo André é 732. Sério? É. Isso? Ó. Não, eu acho que metade, acho que a gente já deve estar uns 400. Isso porque Santo André só tem gente baixa. Né? É, não é, 700 não. 732, né? Tô falando sério. Momento cultural. Photopower Express, o patrocínio. Yamaha Animax. Tome multa coletiva. É, agora tem um monte. Estamos agora pro momento arquitetônico. Caramba, ele ia morar na casa do engenheiro. Procurar saber quem que é o engenheiro. Isso é da família Matarazzo. Aqui você pula de asa delta antigamente. Não, mentira, não pulava não. Nossa, pulava sem. Olha o investimento, olha a prefeitura. É disso aí, cara, você patrocina aí. Prefeitura de Santo André é sempre em movimento. Patrocina o Foto Park. As pontes dele, né? Ali já tá tudo funcionando? As pontes que ele tá fazendo? Tá, agora tá, depois de 722 anos, porque é uma pra cada metro sobre o nível do 623. Mar. 732. 653 anos, que é a idade de... Não, 732 anos, porque é um ano pra cada metro acima do nível do mar de Santo André. Tá melhor, entendeu? Que
É mesmo? Já tá tudo funcionando aquelas pontes velhas lá que oh, sabuda. Não, é 463 anos, né? É, eu olhava daqui. Dava pra ver o cara até. Dava pra ver até a hora que seu funcionário ia no banheiro, ele conseguia ver daqui. Parava pra fumar. Cigarro de paia, de fumo de corda, obviamente. A Souza. Aí, para os dois aqui que eu vou bater uma foto com a torre ao fundo. Vai aqui então? O que a gente veio comer aqui mesmo? Torresmo. Ah, legal. Pururuca. É, parada oficial, pit stop, que saco vazio não para em pé. E depois vai comer almoço. A gente vai comer saladinha. De porco. De colesterol, HDL, nosso HDL. Salada de porco. Salada de porco. Suína, salada suína. Salada suína. Com gordura. É isso aí. Né, os whey, eu já vi essa teoria. É. E tem uns whey, ele foi falando, ligado? Mas como é que você sabe isso aí? Eu sou administrador de um grupo aí. No grupo não chamava isso aqui, chamava Em Volta da Fogueira. O nome. É, o nome melhor, né? É. Aí depois que eles mudaram pra Irmãos Galácticos. Os reptilianos. Aí é, os reptilianos, tem os Grey, os cinzentos. É, tem os Grey, os Grey é ruim. Diz que é a pior raça de... Mas os caras só falam de sonho, mano. Só vê, é tipo assim, ah, eu tive contato com os Grey essa noite. Mas não, nossa, que viagem. Que erva o cara tá fumando. E a mina falou que foi abduzida. Que o ET... Que o ET era fortão. Fortão, loiro de olho azul. Não era ET, mano. Não. Era surfista. É. Tipo os caras sem camisa, né? Era aquela música do Mamonas lá. Os como é que é o nome daquele? Não, os caras viajam, velho, nas conversas aqui. Eu fico só vendo, velho. Agora você quer ver os bagulho foda, você vai no Terraplanista. Terraplanista também, os caras acham que... O que você queria fazer aqui? Aqui é de graça pra entrar. Tem uns bagulho de... Tem um cinema lá dentro, uns bonecos, um palco. É, não tem funcionário na gestão. Daqui a pouco a sua liga também. Sua ventoinha. É que aqui tá frio. Hã? É que também tá frio, não tá calor. A dele ligou. Não, o restaurante que eu como é ali, ó. Vai.
Não tá gravando. Agora tá. Então, a gente tá aqui agora na casa Fox. Aquela casa do canal 30, sabe? Então, é que tinha um console da Nintendo que tinha um jogo chamado Star Fox. E foi criado nessa casa. Não, é aquele canal de televisão, pô. Fox, sabe? Entendeu? É, onde começou a Fox. É, foi aqui, ó. Se você entrar, vai ter a primeira roupa que o Homer Simpson, do Homer usou e a primeira latinha de cerveja que ele bebeu. Deus com, minha cara, com urânio. Com urânio da, da usina. Vou aumentar pra ver qual que é a... Ó, vou colocar a GoPro nesse QR Code pra ver se ele se transforma numa... casa. Não deu certo. Não deu. No chão tá uma distância muito larga do teto, isso é para ter uma circulação melhor de ar, tá dizendo saúde. A mesma coisa a questão do banheiro. Vocês vão passar pela vila e vocês vão perceber que vocês vão caminhar por vias principais e vielas sanitárias. É, que tem uma aqui do lado, eu vou comentar agora um pouco. Isso, notem que essas vias elas estão do lado delas várias casinhas. Uhum. Essas casinhas são o banheiro. Então antigamente as descargas elas não tinham sifão. Então não tinha como eles se livrar dos dejetos. Quando se coloca esse banheiro ao lado da via, já é automaticamente lançado nessas manilhas de cerâmica, que está de forma subterrânea, passa por um processo de autopurificação depois lançado nos rios. Não é a forma mais adequada, mas para a época, século XIX, foi a ideia. É, então hoje ainda segue essa linha, porém, antigamente nós tínhamos 5 mil funcionários. Hoje nós só temos 953 habitantes na região. Um que é do fruto. Aqui essa peça... Tudo. Ali em cima, na parte alta, eu já vi, eu já comprei sorvete de Cambuci. Sim, sim. Cachaça de Cambuci. Isso mesmo. Essa peça aqui é um torrador de grãos de café. O provolone está retratando produtos defumados. E aqui, no caso, o teto, ele é bem treliçado, que é para ter um escoamento melhor de fumaça. Por conta do fogão a lenha. Dizem que, no geral, as pessoas elas eram recepcionadas na cozinha por conta do aquecimento. O último ambiente é um quarto de moldistas, que hoje nós conhecemos como costureiras. É, vejam pra gente voltar pra casa do vizinho. Deixa eu ver aqui. Aqui é quase muito. Olha a curva francesa. Faz foto. Da mobília. Aqui as fotografias. Então, olha só, o interessante das máquinas fixas. Tá vendo lá a primeira foto? Os maquinistas, eles ficavam ao lado das máquinas fixas, tá? Então, no primeiro momento, eram quatro maquinários. Automaticamente, quatro maquinistas e toda a sua equipe. Esse maquinário todo, ele funcionava a vapor. Então, aqui, ó, é onde está acontecendo um processo de captação de água, que fica hoje, nós retratamos como Parque Natural Municipal Nascente de Paranapiacaba. Essa água toda que é captada é aglomerada na caixa d'água. É, e aí, antigamente utilizava para formular alimento para o maquinário, hoje ela é utilizada para abastecer a região. Essa foto aqui é a Grota Funda, então olha só, Paranapiacaba é aqui, o cume. Eu desço 2 quilômetros, eu chego na Grota Funda. A Grota Funda é a ponte mais alta de todo o sistema, que tiveram 17 pontes e 13 túneis, para fazer todo o circuito de 139 quilômetros de ferrovia, sendo o maior trecho aqui na Serra. Então, ela precisou se fazer essa ponte para ligar uma escarpa a outra, essa e algumas outras. Ela tem pelo menos 50 metros de altitude, tá? Hoje é uma ponte que está desativada. Aliás, todo esse circuito do primeiro sistema, ele está desativado. Por motivos óbvios, né? Sim, atualizou o sistema. Falta de manutenção também, né? Também. Aí eles chamam de funicular essa ponte. Esse aqui é o... Se vocês procurarem no Google, vocês vão ver bastante trilha do funicular é aqui. E aqui, no passado, pátio ferroviário, no presente, museu funicular.
Essa foto aqui, ela tá retratando a questão da caça, né? Então, antigamente eles viviam muito da caça. E no fundo das casas era estimulado a hortas. E eu acho que é isso, gente. Alguma dúvida? Não. Foi bem claro.